Você já se perguntou por que gatos e cachorros parecem estar sempre em conflito? Tudo começa com os instintos. Gatos são caçadores solitários, enquanto cachorros são animais sociais que vivem em matilhas. Eles se comunicam de maneiras diferentes. Um rabinho abanando pode ser amizade para um cachorro, mas para um gato é outra história. Ambos são territoriais. Um gato pode ver um cachorro como uma ameaça ao seu espaço, e isso pode gerar conflitos. Mas, com o tempo, muitos aprendem a conviver e até se tornam amigos. Sabia dessas curiosidades? Conta pra gente nos comentários. Curta e siga para mais curiosidades sobre os nossos amigos de quatro patas.